Gente, bom dia. Estou aqui numa pracinha perto da minha casa e eu queria mostrar para vocês, pessoal, uma coisa muito interessante que outro dia passei por aqui. E vocês reparem bem nesse ambiente, é uma praça comum onde as pessoas vêm. Tirar seu lazer e as crianças vêm brincar. Tem ali mesinhas onde as pessoas sentam para tomar um café ou fazer um piquenique. Tudo muito bem cuidado, vocês estão vendo? A grama super bem aparadinha. Esses dias passei por aqui, tava um matagal danado, gente. E olha aqui como tá hoje, tudo limpinho. Passaram a máquina aqui. Vocês estão vendo que tá tudo limpo. Só tem aqui os capinzinhos que depois eles vão tirar. E é uma praça bem ampla, bem grande. As crianças vêm muito aqui jogar bola. O jardinzinho super bem cuidado, gente. Olha que graça. Que bonitinho. Quando eu passei aqui não tinham tantas florzinhas. Eles plantaram mais, acho que é begônia, né? Plantaram begônias aqui. Que lindas, olha. Isso aqui, eu acho que o que que será isso aqui? Não sei o que é. Não é 11 horas, não. E ali no meio tá nascendo alguma coisa, gente. O que será isso aqui? Estão vendo que tá brotando alguma coisa? Depois eu vou passar aqui para ver. O que que será? Eles estão ali replantando a grama. Veja. Estão adubando, olha. Que eles estão fazendo ali. Estão plantando alguma coisa, estão marcando. O que será que eles estão fazendo? Acho que eles vão jogar alguma coisa. O que será que eles estão fazendo ali, não? Choveu muito ontem, gente. Tá tudo cheio de poça d'água. Aqui também eles estão plantando alguma coisa, olha. Já já isso aqui vai estar tudo florido. Será que eles vão plantar aqui? Acho que isso aqui tá querendo imitar um monte. Ah, já sei o que é. É um tipo de florzinha rasteira, muito lindo. Tem várias cores. Olha que bonitinho. Tem rosa, tem branco. E ele alastra, sabe? Acho que eles vão fazer isso daqui como se fosse um Monte Fuji. Muito bonitinho. Já já isso aqui vai estar todo tomado dessas florzinhas brancas. Vai ficar muito lindo. Trouxe aqui um suquinho. Gente, é suco de uva. De uva branco. Com babosa. Nunca tomei desse, gente. Será que é bom? Eu vou experimentar hoje com vocês. Vamos ver se isso presta. Saudável é, né? A gente sabe que a babosa tem mais de 200 nutrientes. E a uva também, né? Tem suas vitaminas. Vamos tomar. Estão servidos? Um brinde para vocês.
gostoso. Você sente mais o sabor da uva. Bem gostosinho. Então, pessoal, aí eu vim aqui nessa praça, dei uma voltinha com vocês e eu mostrei que aqui é um lugar onde vêm muitas crianças brincar, família. E vocês repararam, gente, que aqui não tem uma lata de lixo. Sim, não tem nada. E tudo muito limpinho, gente. Vocês estão vendo? Não tem lata de lixo. As famílias que vêm aqui, vem muita criança, só eles de bicicleta aqui em turminha, vêm jogar game, vêm brincar de balanço, de bola, comem os docinhos deles por aqui, mas levam o lixo para casa, gente. E isso é muito importante para vocês verem como é cultural isso, né? Você, mesmo uma balinha, você enfia no bolso e leva e joga em casa. Então, desde muito pequenininho, até mesmo na escola, eles educam muito esse lado do vamos limpar e leva para casa. Se você vê o lixo no chão, leva para casa, mesmo que não tenha sido você que jogou. Aqui tem um monumento ali e na época daquele surto de Pokémon Go, que era aquele jogo do Pokémon onde você vai buscar os monstrinhos, e aqui era um ponto onde você pegava muitos bichinhos. E essa praça vivia lotada de molecada e até marmanjo, sabe? Vinham aqui buscar Pokémon. Até eu, na época que eu falei, eu brincava com esse Pokémon Go, e na volta do serviço eu passava por aqui para pegar os bichinhos também, gente, não vou mentir. Mas a molecada se juntava aí, os marmanjos, durante a noite, ficavam no blá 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 nessa praça e fumando e jogando todo aquele bituca de cigarro no chão. E um dia que eu passei, gente, estava cheio de bituca de cigarro naquele monumento ali, porque eles ficavam catando, jogando Pokémon e fumando e jogando. Porcalhão tem em qualquer lugar, né? E quando eu passei, vi aquele monte de bituca de cigarro no chão, eu tava voltando do serviço, eu falei, poxa vida, né? Por quê? Por que não? Porra, carrega um cinzeirinho, um, sei lá, mas dá um jeito, menos jogar no chão, né? No outro dia, quando eu passei, gente, tava tudo varridinho, tudo limpinho. Então, alguém vem e limpa. Então, não tem esse negócio de, ai, não fui eu que fiz, então não vou limpar. Não, tem os velhinhos aqui que procuram manter essa praça sempre limpinha, não ganham para isso, gente. E uma vez por mês tem a limpeza comunitária, onde todos se reúnem e limpam. Então, isso aqui provavelmente foi limpo pelas pessoas do bairro. Porque eles frequentam isso aqui, as crianças deles, os netos, os filhos frequentam isso aqui. Então, para o bem-estar deles, eles limpam, gente, sem querer ganhar em cima disso, sem cobrar ninguém, sabe? A prefeitura não precisa se preocupar em gastar, em limpar isso daqui, porque a população faz, né? Lá no meu prédio também, uma vez por mês, tem a limpeza comunitária e, lógico, tem aqueles que não querem ir, não é justo com aqueles que estão indo. Então, eles cobram uma multinha em cima daqueles que não comparecem. Você paga uma taxinha de multa porque não compareceu. E é justo, né? Porque, às vezes, as pessoas que estão indo, às vezes, têm compromisso, mas estão indo. E tem aqueles que não estão afim, ou às vezes tem compromisso também, não sei, a gente não sabe, não pode julgar. Mas funciona assim, sabe? Então, aqui é assim, olha, tudo muito limpo. Gente, olha lá, tem uma pessoa ali jogando, acho que cal, para plantar alguma coisa ali, gente, e é assim. Tudo muito limpo. Tô com a minha latinha aqui, tomando meu suquinho.
Eu vou dar uma caminhada com vocês. Tá tudo muito molhado porque choveu bastante. E vocês vejam que não tem um papel de bala no chão. Nada, nada, nada. Uma lata. Não tem. E se tivesse, alguém ia recolher. Sabe? Alguém ia recolher. Eu recolho se eu vejo que tem alguma coisa no chão. Mesmo que não tenha sido eu levo para casa. Seja lata, seja garrafa PET, seja um saco de salgadinho. Levo. Se cada um fizer um pouquinho, fica assim, gente. Tudo muito limpo. As crianças brincam com segurança. Sabe? E é agradável você caminhar e ver tudo isso tão limpinho, tão conservadinho. Nada pichado, nada quebrado, sabe? Dá gosto de ver, gente, dá gosto. O sol tá tinindo hoje, o Monte Fuji tá lindo. E o tufão passou por aqui, o número 14. E hoje tá esse domingo lindo de sol, gente. Quente, tá quente hoje. Nós estamos no outono aqui no Japão. Mas tá, hoje vai fazer 28 graus, gente. Vai tá bem quente. Já tá quente agora pela manhã. O sol tá bem forte. E aí eu resolvi sair um pouquinho e mostrar pra vocês essa praça que é muito limpa. Uma praça já que eu sempre frequentei com a minha filha. A minha filha brincava muito nesses balanços aqui. Ela gostava muito desses bichinhos que estão ali, que você fica, sobe nele e ele fica balançando. E ela vinha muito aqui na hora de ir embora. Era um perrengue que ela abria o bocão. Chorava muito, que não queria ir embora. Então, são esses momentos de lazer que você, às vezes, pode proporcionar para os seus filhos. Num ambiente limpo, tudo muito bem cuidadinho, né? Aí você senta num lugar desse e vê essa tranquilidade, tem essa vista maravilhosa do Monte Fuji, tudo tão tranquilo. Que você relaxa, sabe, depois de uma semana de trabalho. E a vida aqui, gente, não é fácil, não. Às vezes as pessoas acham, ih, Japão, o povo ganha dinheiro a rodo, né? Não, não é assim. A gente aqui trabalha muito, sabe? E muitos aqui, às vezes, têm filhos no Brasil. Então tem a incumbência de mandar, enviar o dinheiro para o sustento deles, ou de faculdade, ou de escola, ou mesmo os que estão aqui também, né? Aqui o gasto é grande, o custo de vida é bem caro, e então você precisa trabalhar muito para poder se manter, né? Precisa trabalhar muito. Tudo aqui é muito caro. Mas também você ganha, você paga suas contas, e vive, dá para você passear, dá para você comer, às vezes, num restaurante fora. Então, eu vivo bem aqui, eu gosto daqui, gente, tá? Então, é esse meu vídeo hoje. Só queria falar sobre esse lado cultural que me surpreende aqui também no Japão, que é a limpeza, o respeito, a ordem. E se você segue essas normas que eles chamam de Iruru, você não tem problema, não. Você vive bem aqui, sabe? Então é isso, pessoal. Um bom domingo para vocês e uma semana abençoada para todos. Fui. Tchau, pessoal. Olha o que eu falei. Achei uma lata aqui no chão, gente. Vou levar e vou jogar junto com a minha. Não custa nada.
Porque não, olha aqui. Vou levar também. Vamos dar o bom exemplo.